Olá, pessoal, tudo bem? Aqui tá os leões. Aqui estamos em dreams, sonhos. E aqui é o Leão Garage falando. E vamos jogar esse jogo aqui. Vocês vão ler, né? Eu não sei, ainda não aprendi inglês direito, mas vocês acham que vocês sabem inglês. Ok. Yellow. Peguei, peguei, peguei. Toma. Cozinha essa carne. Cozinha. Oh. Cozinha essa carne. No. Corta o tomate. Really? A carne. Também. Yeah. Vai, pega. Coloca aqui. Pega a carne. Pega a faca. Pega a faca. Corta, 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 corta. Sai daqui. Okay, home. Ah, não preciso disso. Eu vou pegar tomate, cebola, qualquer coisa. Eu sei cozinhar. 100 pontos. Tá bem, só isso? Tá bem, vamos para o jogo. Pera aí. Achei esse jogo aqui é de terror. Vocês querem susto? Tá, então é susto. Eu tô com medo agora. Com medo mesmo. Mas só espera um negócio. Tá bem, continuando. Que é isso? Um ave. Já tô com medo. Pega suas. Vai assistir primeiro. E depois vê essa parte aqui. Acho as três bonecas. As três amigas, ou quer dizer, bonecas. Ok. O que tem aqui? Um ovo. Tinha uma boneca aqui, mas sumiu. Uma chave. Onde vai essa chave? Boneca ali. Uma pena? Ah, pra que eu preciso? Tá bem, vou abrir. Eu desisto. Tá. Eu tô com fone. Eu tenho muito medo. Eita, que é isso? Arena de laser. Será que é isso? Tô pensando. Vamos lá, vai, né? Primeira vez, sabe de luz? Ah! Toma, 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 toma! Ih, ó!
Matei, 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 matei. Segundo round. Matei. Segundo round. Vai. Pode morrer. Morre, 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 morre. Acabou, Anakin. Não faça isso. Você era o escolhido. Eu te odeio. Só isso. Tá de medos? Tá bem, vamos lá. Games! Tá bem, vou pegar. Tem um. Vixe. O que que faz? Ah. Toma, toma! Vem! Vem! Ai, ah, toma! Ganhei, ganhei! Eu ganhei! Vem, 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 vem! Morre! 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 Ixi, morri. Não tem mais gás. O que mais tem? Esse? Vamos pegar esse. Main menu. Stage select. Bem, acho que é assim, assim. Nem preciso de um tutorial, nem preciso. Já sou bom assim mesmo. Pula, pula. Ei. Foi a internet. Foi isso. Pula, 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 pula. Pula. Pula, pula. Isso foi o controle. O vento também tá trabalhando. Tinha um mosquito aqui. Pula, pula. Assim. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Quase acertou, quase acertou lá, quase acertou. O que é pra fazer? Pula aqui, aqui, certo? Tô indo bem, tô indo bem. Eu fiz faculdade pra isso. Eu me formei pra um jogo de pula. Tô conseguindo, tô conseguindo. Foi mosquito. Apareceu outro mosquito aqui.
pula, pula. Pula, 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 pula. Eu morri de novo. É, acabou o vídeo. Eu morri de novo, mas já vou ficar muito, muito raiva. Tá bem, pessoal? Tchau. Espero ter gostado. Se inscreve no canal. Dê um like, inscreve no canal. Deixe nos ações. E manda esse vídeo para alguém. Escreve nos comentários. Hashtag Leão Galáctico. Hashtag Leão Galáctico. E escreve qual jogo vocês querem que eu jogue no Dreams. Tá? Então, então, aí...